vou pra cima. Tudo bom? Eu vou tentar gravar um videozinho hoje da minha rotina. Pronto, mãe? Lavou a mão? Pronto. Da minha rotina aqui da noite, né? Eu cheguei agora do trabalho. Aí, Rogério foi trabalhar. E só tá eu e os meninos. Aí eu vou fazer uma jantadinha pra gente. Olha. Cheguei agora do trabalho, tirei a farda. E até que a casa tá arrumadinha. Valentina tá hoje um pouco agitada, né? Que voltou hoje às aulas. Tavinho tá ali, sentadinho. O Arthur tá fazendo tarefa. Senta direito, filho, porque fica entrouxando a coluna. Hoje é dia 2 do 8, né? Pronto, aí eu vou ver como é que eu faço aqui. Eu não sei ainda o que é que eu vou fazer. Tem coxa de frango ali que eu vou ter que preparar. Tá descongelando pra eles almoçarem amanhã. Aí eu vou fazer também. Vou fazer a janta nossa aqui. Valentina, tem tarefa? Tem. Não tem? Você já olhou? Sim. Pronto, o irmão dela já olhou a tarefa, mas eu vou revisar a agenda dela. E o que mais? Vamos ao jantar então, né, gente? Eu voltei hoje a trabalhar, né? Eu tava de férias. Hoje é dia 2, quarta-feira. São exatamente 18 horas. Eu largo às 18. Mas aí o percurso até aqui dá uns 10 minutos. Eu esperei mais uns 20, Rogério chegar. Mostra ele! Vou mostrar. E já são 18h30, 18h40. Então vamos dar início ao nosso jantar. Eu acho que eu vou fazer um cuscuzinho. Cuscuz ou yame? Mostra eu. Não. Cuscuz, né, hoje? Pronto, vou fazer cuscuzinho. Eu vou mostrar, ela tá pedindo pra mostrar ela. Pronto, mostrou. Diga, oi, gente, tudo bem? É muito animada eu tô hoje, muito alegre. Mãe, minhas aulas começou hoje. Como foi, mamãe? Você viu suas amigas? Sim. Bia foi? Bia foi embora. Sabia foi embora. Quem mais foi pra escola hoje? Quem foi? Tu brincou com quem hoje lá? Com minha bebê Life. Foi? Foi. E você falou com tia Dilene, deu um abraço em tia Dilene? Sim. Deu um abraço em tia... Meu nome da tua tia, outra? Jace. Jace? Sim. Deu beijo nela na hora de ir embora? Lanchou direitinho? Sim. Você lanchou o quê? Fala aí pra gente. Não lembra, né? Uma banana, não foi, que mamãe botou na sua bolsa? Um suquinho de manga. Manga dela é aí, viu? Tá mangando do irmão. Tá mangando do irmão. Olha o irmão aqui. Tá mangando do irmão. Ela gosta de mangá. Pra vocês que não sabem o que é mangá, aí na região de vocês. Mangá é tirar onda com a cara. Sorrir dos outros. É isso aí. Zombar. Não sei lá como é que vocês falam aí. Cada região. Aqui pra. Pronto, então é isso. Eu vou fazer o cuscuzinho, né? O cuscuzinho. Eles pediram cuscuz. Tem esse pouquinho de fubá aqui. E vou pegar outro aqui no armário para poder estar deixando a massa para descansar, né? Deixa eu ver aqui. Eu peguei essa aqui, vou fazer vitamilho. Aqui, flocão vitamilho. Vou estar fazendo esse aqui. Eu mostro já já pra vocês como é que eu faço. Deve ser igual a todo mundo que faz, né? Deixa eu subir aqui na escada pra pegar a... onde eu vou fazer o cuscuz. Pronto, gente. Aí eu já botei aqui a água, o sal e vou deixar descansar. Pouquinho de tempo, no instante seca, eu geralmente eu faço com a mão, mas eu tô com problema de pele, alergia ao cloro, que eu fui lavar o banheiro e coloquei cloro e fui manusear, lavar o boxe, né?
Aí deu uma irritação na minha pele. Eu vou mostrar pra vocês. Eu não sei se vai dar pra vocês verem. Deixa eu ver. Olha como tá a minha mão. Deixa eu, peraí, deixa eu colocar aqui. Tirar vocês daqui. E vou mostrar assim. Olha como tá a minha pele. Tá vendo? Isso aqui, gente, muito irritado, ó. Vermelho. Aí, ó, como tá vermelho, tá vendo? Vou mostrar pra vocês, tá vendo? Vou guardar. Ó, tá vendo? Ali já tá passando até pra essa mão. Fica com ela, bicho. Tu criou outro mundo, cara. Entendeu? E... aí eu tô evitando pegar em água. É muito ruim quando fica assim, mas eu já comprei a luva. Aqui a luva. Pra usar, porque eu não tenho o hábito, mas eu comprei uma latex pra estar fazendo as coisas com ela. Mas eu tenho que me habituar a usar a luva, né? Deixa eu ver como é que eu faço pra colocar ela. Mas depois eu boto quando eu for lavar. E pior que eu vou ter que tratar aquela galinha, né? Aquele frango. Deixa eu ver como é que eu faço. Colocar já o cuscuz. Olha a minha cuscuzeira. Tá velhinha. Nem queria aparecer. Amanhã tem treino. Eita, mamãe. Eita, eita. Arroz não, papai, mamãe. Pronto. Olha só, gente. O frango já tá aqui. Eu já tratei ele. Aí eu deixo ele no limão. Um pouquinho, né, pra tirar aquele cheirinho que tem. Agora eu já vou lavar ele e temperar. Aí vou fazer um arroz também, porque eu cozinhei arroz pra 2 dias. Mas aí, como eu não avisei pra Rogério, ele... acho que comeram tudo, só ficou um pouquinho, que não vai dar pra amanhã. Ali é lixo, aqui é o alho que eu vou estar triturando pra o frango e pra o arroz. E o franguinho eu vou fazer guisado. Aqui é só coxa, eu comprei um pacotinho só com coxa. O cuscuz já tá pronto. Deixa eu ver aqui. O cuscuz tá aqui, ó. Vou desligar agora. Ai! Tá aqui. Aí eu fiz uma salsichinha pra eles, né? Tá aqui a salsichinha, ó. Vou botar com cuscuz pra eles. Eu já fiz o suco, já coloquei a mesa lá pra eles. Deixa eu pegar logo aqui os pratos. Pra eles estarem comendo. Ah, meninas, deixa eu mostrar. Isso aqui é o suportezinho do celular que eu comprei. Foi 10 reais. Eu comprei no meio da rua. Tinha todas as cores. Aí, isso aqui é um arame, um ferro, sei lá. Que ele é dobrável. Você coloca ele do jeito que você quiser. Aí, eu coloco bem grande. Eu dou um nó. Eu boto pra um lado. Eu boto pro outro. E fica. Ele é bem firme, bem durinho, ó. Eu gostei, eu acho que eu vou comprar outro quando eu for no Recife. Foi no Recife, lá na rua direita. Aí deixa eu pegar aqui os pratos pra colocar a comida deles dois. Porque a moça bonita tá ali, olha a pose dela. A moça bonita tá no celular e disse que não vai comer agora. Meninas, vocês têm observado que aquela sacola verde tá ali já faz um bom tempo. Mas aquilo ali são algumas roupas. São algumas roupas que é pra costura. E eu não sei como é que eu vou fazer. Eu vou levar pra alguma costureira, tá costurando. Essa cola aqui é de Luiz Otávio. Ali é o computador que eu vou fazer o pedido da Natura ainda hoje. A bolsa dela tá ali. E a bolsa do Arthur. Vou tirar a bolsa dela dali. Olha a cola. Então é isso. Eu vou colocar a janta deles pra poder tratar a galinha, jantar e vir fazer o pedido da Natura. Quando der 9 horas, eu vou querer já ter terminado, já ter tomado banho pra assistir a novela Força do Querer, que eu estou acompanhando. Aqui... eita, caiu a meia. Peraí. Ui, caiu a meia. Então deixa eu ir lá. Deixa eu ir lá apagar o fogo.
Fiz o arrozinho, a água do arroz tá fervendo. Paguei tudo já. Então vamos lá, vou botar vocês aqui pra tá vendo eu tratar o frango. Será que eles estão lá? Ó, lá vai, eu já coloquei a mão na água de novo, tá vendo, gente? Não tem jeito, não tem jeito, não coloquei a luva. E já tô pegando em água, água com limão e tudo mais. Então é isso mesmo, é isso aí. Teimosa, né? Tô lavando aqui o frango, eu gosto de tirar essa babinha que tem. Fica uma babinha. Eu gosto sempre de estar tirando essa baba. Não gosto não. Não é isso? Olha só, tem umas 6 coxas só. Aí eu vou fazer guisada. Já tem feijão. O arroz, como eu estou dizendo, eles mexeram, deixei separado para 2 dias. Mas acho que não foi suficiente. Acho que eles querem comer 1 quilo de tudo, né? A gente procura fazer as coisas logo para adiantar para outro dia, até economizar gás, né? Porque, como é o nome? Se você cozinha todo dia, gasta mais gás, né? Gasta mais gás. Não sei o que foi que aconteceu. Mas é, acho que foi isso mesmo. Como eu não avisei para Rogério, se eu avisar para ele, ele não come não. Ele disse, ó, fiz arroz para 2 dias. Aí ele já sabe. E eu vou botar o alho. Temperinho, sal, depois eu coloco no fogo com verdura, cheiro verde, né? Isso aqui, minha peça da Tapaué, que tá me auxiliando bastante, tá aqui já lavadinho. Agora eu vou colocar o tempero. Deixa eu subir mais aqui vocês. Vocês agora já viram meu suporte, não foi? Deixa eu colocar assim. Deixa eu enxugar minha mão. Esse pano pra lavar que tá é preto já. Ai, Jesus. É uma luta. A gente que trabalha, chega de noite, né? E ainda mais que eu ainda quero estudar, voltar pra faculdade, né? Fazer minha pós-graduação. Fazer atendimento na clínica. Mas eu não sei como eu vou chegar lá. Mas Deus vai me ajudar. Deus vai me dar um jeito de fazer logo essa pós-graduação. É porque a clínica, lá na faculdade, a gente faz o atendimento lá mesmo, sabe? Marca as consultas, o pessoal liga para a faculdade lá, que tem uma clínica que atende a comunidade. Aí lá mesmo a gente faz, a gente diz os dias disponíveis que a gente pode fazer atendimento. E lá mesmo a gente atende a comunidade. Ó, fica bem trituradozinho, né? Aí eu vou pôr um pouquinho aqui pra fazer arroz. E o restante eu vou colocar todo lá no frango. Fazer pouquinho arroz. Porque se eu fizer de novo pra 2 dias, eles vão comer tudo. Então, sei não, né? Daqui a pouquinho a gente volta, tá? Ó, gente, essa peça aqui também que eu queria estar mostrando pra vocês. Ela é muito funcional, da Tapaué. Ela custa R$ 29,00. Isso é uma peça que você pode estar armazenando seus tomates. Tomates cortados, tomates inteiros. Tomates que você abre e não usa todo. E olha, gente, é sério. Eu coloco aqui não só tomate, como cebola partida. Pimentão, e eles duram bastante. Eu não passei um período, uma semana, não foi nas minhas férias em Porto de Galinha, então eu deixei aqui pedaços. Quando eu voltei, depois de uma semana, gente, sério, tava do mesmo jeito, do mesmo jeito. Vale muito a pena essa peça aqui. Sério, é sério. É sério quando eu falo. Ó, eu deixo assim, pedaços cortados.
mas é muito funcional. Eu vou colocar, tá colocando cebola aqui no arroz. Bota cebola e alho. Margarina, deixa dourar para tu depor o arroz. Aqui eu já vou aproveitar, né? E colocar aqui no frango. Eu já estou com a mão na massa. Já deixo aqui, né? Então é isso. Deixa eu colocar aqui a margarina para ligar o fogo do arroz. Pronto, já coloquei. Esse prato aqui é o de Arthur. O suquinho dele tá ali, aqui tem pão e aqui é de Tavinho. Eu chamei eles pra vir comer. Deixa eu botar lá o margarina, porque se eles quiserem comer, né? Pronto. Agora, Valentina não vai comer agora não, mamãe? Mas eu vou botar o seu, você vai guardar o celular no fio um pouquinho e depois vai comer, tá certo? Tá? Agora, junto com seus irmãos. Quando? Agora, viu? Tá certo, mãe? Tá. Gente, agora eu sentei um pouquinho, vou comer esse pedacinho de cuscuz com esse queijo mussarela. Não deveria não, mas vou. E um cafezinho preto. Valentina não comeu nada, deixou o dela aqui, só comeu a carne. E tá ali. Depois eu vou ver se ela come. Mas antes de dormir, ela toma a vitamina de banana dela. Tá. Daqui a pouquinho a gente volta pra encerrar, tá? Ela resolveu comer, ó, gente. Peraí, deixa eu mudar aqui. Resolveu comer, gente. Agora olha só como é que ela tá comendo. Como é que se come assim, mamãe? Deixa eu te ajudar. Peraí. O pratinho é aqui. E o celular você põe aqui, tá bom assim? Tá bom. Pega o garfo. Hein? Cadê? Isso, olha aí. Agora pega o garfo. Cadê? Pra comer. Pega o garfo, vá. Isso. Come, pra todo mundo ver que tu come. Isso, bocão, mamãe. Muito bem, mamãe. Dá tchau pro pessoal. Tchau. Aí, gente, agora eu vou fazer o pedido da Natura, né? Além de Nathalie, como vocês viram, comendo. Ai. Pedido da a revista é essa aqui, o ciclo é o 11 e a gente vai fazer hoje esses pedidos para chegar no dia, com 3 dias a Natura tá entregando, deve ser o quê? Acho que sexta-feira já tá aqui esse pedido. Então eu vou parar aqui porque eu vou entrar no site e depois a gente volta só para finalizar de vez o vídeo, tá? Beijo, gente! Olha só, gente, deixa eu mostrar a hora. São 10 horas. Ela tá desse jeito ainda, já dei banho nela, botou a camisolinha, não foi, mamãe? Sim, mamãe. Pronto, levanta do chão pra não se sujar, que a gente já vai dormir. Aí eu fiz o gagal dela. Mostra, mãe. Eu fiz o gagalzinho dela de banana, tá aqui. Ela vai tomar agora, vou botar pra ela, né, o gagalzinho. Né, mãe? Oi! Mãe, vem cá! Eu já fiz o pedido da Natura, já desliguei o computador. Mãe! Hã? Vai chegar a caixa dia 10. Oi, mãe, tira a mão do chão, tire! Oi! O que é isso? Fazendo cocô! Vou lá, vou botar o gagal, tá? Espera aí. Gente, eu vou encerrando por aqui. Realmente já são 10 horas, né? Já dei banho nela. Os meninos já estão... Arthur já foi dormir. Luiz Otávio tá terminando lá o vídeo que ele tá vendo.
E mãe, que é eu? Já tá na hora, né? Pra gente dormir. Mostra aí. Mostra o gagal que tu tá tomando. Pronto, agora eu vou me ajeitar, vou tomar um banho pra poder editar esse vídeo, que eu vou, acho que eu não sei se eu vou botar daqui pra sexta-feira, hoje é quarta, né? E porque tem outro que eu quero colocar antes. Tem outro que eu quero colocar antes. Aí eu não sei, vou ver. Pronto, era isso aí, a minha rotina. Quando eu chego do trabalho, geralmente é assim, principalmente quando o Rogério não está em casa. É, eu fico só com eles, né? Faço a janta, vejo tarefa, vejo se tem algum trabalho para fazer, converso com eles. É, nunca, nunca eu saio de casa quando o Rogério não está. E aí vejo se eles têm trabalho para fazer, alguma coisa para eu ajudar na tarefa, né? Do colégio. É, arrumo as coisas do dia seguinte, porque eles saem cedo, né? 5h30, amanhã eu estou de pé para fazer o café de Luiz Otávio. E daí eu não posso dormir mais, porque se eu dormir, já sabe, passo direto da minha hora, né? Aí 6h20 eu tenho que acordar Arthur, aí vou cuidar de deixar o almoço tudo prontinho para eles, fazer suco, salada, deixar tudo prontinho. E porque o almoço eu tô fazendo à noite. É, aí vou pegar na Valentina, arrumar a Valentina pra deixar ela no colégio. Tomou tudinho, ó. Tá vendo? Vitamina de banana. Com leite e chocolate. Aí, como é que se diz? Eu vou deixar ela no colégio amanhã. Volto, tomo meu banho. Aí é tempo que Rogério chega, que já são aí tipo 10 ou 5 para as 8. E daí ele me leva. Eu já tenho chegado de lá, da escola dela, tomo meu banho. Quando ele chega, eu já tô me arrumando, pra ele já me deixar lá. Então é isso. Minha rotina é essa aí, até a sexta-feira, né? No sábado já... No sábado já muda, né? Eu vou mostrar você já já. Então é isso, gente. O vídeo era esse que eu queria mostrar pra vocês. A nossa rotina, né? Eu vou ver se eu gravo mais. Porque cada dia é um dia diferente. Eu vou mostrar, filha. Cada dia é um dia diferente, né? E se vocês gostaram, vocês comentem aí, coloca aí o que vocês acharam do nosso vídeo. Mostra da nossa rotina. Dá aquele joinha. Mostra aí. Fica bastante feliz quando recebe joinha. Tu fica feliz se ela der assim? Legal? Mostra. Tu quer que ela dê legal? Mostra ela na cadeirinha. Vou mostrar ela na cadeirinha. Pronto. Ela pensa que tá vendo. Mas eu vou virar pra ela a câmera. É, quem ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve aí pra estar acompanhando. Se inscreve no nosso canal, e tchau. É assim. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreve pra estar nos acompanhando, né? Aqui embaixo, se inscreve aqui embaixo, dá aquele joinha, isso, pra gente ficar bem feliz, porque quando a gente ganha joinha, a gente fica bastante feliz, né? Quero agradecer a visitinha de todo mundo que vem aqui no nosso canal nos prestigiar, né? E logo, logo vai ter sorteio aqui, tá, gente? Big Big pra gente. É. A gente tá se arrumando pra fazer sorteio aqui no canal, tá? Sim. Fiquem ligadinhos, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o nosso vídeo, compartilha com todo mundo que vocês quiserem. Bate nesse canal, tchau! Tchau, gente! Bate nesse canal, tchau! Como é? Não, peraí, ela não entendeu. Como é que faz? Dá joinha, se inscreve no canal, como é? É muito gostosa de mamãe, hein? Se inscreve no canal aí embaixo, dá aquele joinha e tchau. Calma, fala assim também. Fica com Deus, todo mundo com Deus. É a Valentina. É. Aquela mancha ali foi ela que riscou, viu, gente? Vou logo falando. Hein? Aquilo ali são as pranchas que foram madeiras do guarda-roupa dela. E Rogério vai colocar aí.
Não sei quando, mas vai. Então é isso, gente. Depois a gente mostra tudo. Agora, pra gente mostrar tudo, vocês têm que se inscrever aí. Tem que ativar o sininho também. Vamos dormir, bora. Tirar a foto aqui, tchau, gente.